Você viaja pelo mundo da verdadeira música. Programa Musical Gospel com Daiane Monteiro e Bianca Ariel. Você abrir um espaço para o Senhor entrar no seu coração, você não vai ser o mesmo. E dia após dia ele vai caminhar ao seu lado. Que realmente possa ser bênção na tua vida, cada canção, que cada letra, cada melodia, você possa sentir o toque do Espírito Santo na tua vida. Programa Musical Gospel. Vem andar comigo. Estamos de volta com a Revista Notícias e neste bloco você confere. TRE determina a perda de mandato de Arruda por infidelidade. Por 4-3, o Tribunal Regional Eleitoral do Distrito Federal decretou a perda de mandato do governador do Distrito Federal, José Roberto Arruda, por infidelidade partidária. O pedido foi feito pelo Ministério Público Eleitoral. Com a decisão, Arruda não é mais governador, mas sua defesa já afirmou que vai recorrer da decisão ao próprio TRE e ao Tribunal Superior Eleitoral para conseguir o efeito suspensivo, fazendo com que a medida só seja colocada em prática após a decisão final do caso. No pedido da perda do mandato, o procurador Renato Bril de Góes, autor da ação, afirmou que Arruda saiu do Democratas sem justificativa. E segundo resolução do TSE, o mandato pertence ao partido e não ao candidato. Termina no dia 5 de maio o prazo para alistamento eleitoral, transferência do domicílio eleitoral ou revisão de dados pessoais. Todos os serviços são gratuitos, porém, se o eleitor se ausentar na votação sem justificativa, vai ficar sujeito a pagamento de multa. Nas eleições de 3 de outubro, o eleitor deverá votar em 6 candidatos: deputado estadual, deputado federal, 2 senadores, governador e presidente. São obrigados a votar e a fazer sua inscrição eleitoral os maiores de 18 anos. Já para os analfabetos, jovens entre 16 e 18 anos e maiores de 70 anos, o voto é facultativo. A gigante anglo-holandesa de petróleo Shell anunciou que vai suprimir outros 1.000 postos de trabalho até o final de 2011, o que equivale a 1% dos empregos da empresa, além dos 1.000 cortes que já havia anunciado para 2010. O grupo explicou durante a apresentação anual de sua estratégia que pretende demitir 2.000 pessoas até o final do próximo ano. A petrolífera informou ainda que vai impulsionar sua produção em 11% até 2012, sob os resultados de 2009, o que deve levar a produção diária a 3,5 milhões de barris. O executivo-chefe da empresa, Peter Vosser, disse que, embora as petrolíferas, de modo geral, tenham sido pouco poupadas dos piores efeitos da crise global com as medidas da OPEP, que é a Organização dos Países Exportadores de Petróleo, a Shell foi afetada devido à sua forte presença no segmento de refino. O BNDES, que é o Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social, reduziu de 1 bilhão para R$500 mil o valor mínimo de financiamento para os agentes repassadores do primeiro piso, isto é, as instituições que emprestam diretamente a microempreendedores. A medida está no novo programa BNDES Microcrédito, lançado em fevereiro, que substitui o anterior programa de microcrédito do órgão. As medidas aumentarão em 50% o valor da carteira de microcrédito nos próximos 2 anos, passando de 80 para R$120 milhões. A Bovespa fechou em alta de 1,33%, a Nasdaq teve elevação de 0,67% e o Dow Jones registrou aumento de 0,41%. O dólar comercial apresentou alta de 0,17%, cotado a R$ 1,76 para compra e R$ 1,77 para venda, e o euro subiu para R$ 2,43. Saiba como fica o tempo em toda a região. Céu nublado com chuvas isoladas nesta quarta e quinta-feira em toda a região. No litoral norte, nas cidades de Caraguá e Ubatuba, os termômetros registram 26 graus. Já na Serra do Mar, a mínima chega aos 20. Em São José dos Campos, Taubaté e Pinda, máxima de 27. E na cidade de Guará e Aparecida, a máxima chega aos 25 graus. Vamos para um rápido intervalo, em instantes estaremos de volta. Fique com imagens do Rio Paraíba do Sul.
você tem a hora certa para ouvir a palavra. Programa Momento de Reflexão, com o pastor Luiz Otávio. Prezados amigos e amigas, gostaríamos de dirigirmos a vocês que estão nos assistindo uma mensagem de paz, de vitória e de esperança. Programa Momento de Reflexão. Queremos compartilhar com vocês um momento de reflexão com o pastor Luiz Otávio.